Olá a todos, tudo bem com vocês? Espero que sim. Meu nome é Erika, esse é o canal Elo dos Sonhos Tarô. Vamos agora à leitura atemporal para o amor, para o signo de Virgem. Pessoal, leitura geral, várias energias, várias pessoas. Não vai ressoar, não vai bater com todos. Fiquem somente com o que fizer sentido na vida de vocês. Vejam as leituras dos signos fortes do seu mapa. E veja também na playlist do canal as leituras anteriores para o signo de vocês, porque pode ter uma mensagem lá. Se inscreve no canal, curte o vídeo, compartilhem para que mais pessoas recebam as mensagens. Sigam o canal no Instagram, Elo dos Sonhos Tarô. E na descrição do vídeo tem o contato do WhatsApp para quem desejar fazer leitura particular. Virgem, o fim de um ciclo se aproxima. Finaliza alguma coisa aí. Meditação e contemplação. Acho que com esse fim aqui, vocês vão estar. Não é só pensativos, tá? É como se estivesse fazendo um balanço mesmo, né? De toda a sua vida, da sua bagagem, das suas experiências, o que você aprendeu, onde você está hoje. O que você precisa mudar, o que precisa fazer de diferente. E fala muito também de gratidão, tá? De pensar, assim, o porquê, né? Quais as coisas, enfim, a gratidão pela sua vida, o porquê vocês são gratos. O que diz respeito de onde a gente está, né? O que a gente tem. E espere por mudanças poderosas. Aqui um eclipse. Virgem e o amor. O amor para o signo de Virgem. O amor para o signo de Virgem. Rainha de Ouros. Virgem, né? Fala muito de segurança, de estabilidade, de ser independente, independente do sexo, tá? Se é homem, mulher, de estar seguro, segura de si também. Rainha de Copas. Fala do amor próprio. As de Copas. Dois de copas. Vamos abrir mais pra gente ver aqui o que que é. Que é alguma coisa que tá começando. Os enamorados. Eita, vamos ver o que mais. Seis de ouros. Olha, virgem. Eu não gosto muito de ficar romantizando as coisas, não. Mas até aqui, vocês estão iniciando um amor fofinho, um amor romântico, um amor bonito. Ó, o eremita, virgem, o amor recíproco. Ai, olha, oito de ouros. Tá vendo que tá os dois aqui? E ela, a felicidade dela. É porque é como se falasse assim, ó, até aqui, né? Não abriu tudo ainda. Eu fico empolgada com essas leituras, gente. Aqui fala muito de vocês, se amando mais, se priorizando. E eu não sei o que acontece aqui, que vocês estão começando, ou irão começar um amor, um romance, um relacionamento recíproco, tá? Fala muito aqui assim de reconhecimento, de merecimento, de trocas, né? Ó, Cavaleiro de Ouros. Gente, Virgem! Ó, o mundo! Olha, para muitos aqui é algo assim, é grandioso, tá? Porque é uma história nova, é um momento novo. É tudo muito novo, porque aqui é o relacionamento para muita gente que assim, vocês queriam há muito tempo, vocês, enfim, desejaram, e aqui,
Ó, de verdade, é o relacionamento que eu acho que todo mundo quer. Sinceramente, ó, 9 de copas. Gente! É, eu fico empolgada, gente. Não é? Tem como não ficar. Aí, a sacerdotisa, para muita gente, vocês ainda irão conhecer ou estão conhecendo essa pessoa mais a fundo, tá? Ah, que lindo, 2 de ouros. Eu tô até, sabe quando você tá empolgada, que você fica feliz mesmo. Ó, vocês estão construindo. É algo que tá crescendo, tá? O que vai crescer, ó. Rainha de espadas. Talvez vocês estejam um pouco duros e duras aí, sabe? Muito racionais, muito práticos, tal, porque assim, vocês já passaram por experiências ruins antes. Então, não é fácil assim aceitar que tá que chegou um relacionamento bonito, sabe? Ó, 5 de espadas. Aqui fala assim de estar com a cabeça muito cheia de pensamentos que como eu vou falar? Eu ia falar impróprios, mas não é só isso, é de pensamentos ruins mesmo, e assim, pensar demais em algo que não é, sabe? Ó, o mago. É o início, esse é um início. Gente, tem a carta do julgamento, tem o mundo e o julgamento ainda. Senhor. Olha. É bem prático aqui, tá? Ou vocês muito em breve vão conhecer essa pessoa, ou vocês já estão começando a se relacionar, a conhecer mais a fundo essa pessoa, tá? Não sei o que vocês viram antes, mas assim, mostra vocês meio que. Não, não é só com o pé atrás. Porque assim, sabe quando parece que é muito, né? A gente, quando a gente sempre toma na cabeça tal, e tenta as coisas e é difícil. Parece que quando as coisas. Não é que é fácil. É que quando chega algo legal, a gente fica meio receoso, receosa. Então vocês estão analisando bem, pensando bem, tentando entender se é isso mesmo, o que que a outra pessoa quer. Olha, Virgem. É aqui um relacionamento bonito de ver. Virgem e o amor. Faz tempo que eu não vi uma leitura tão fofinha assim. O rato. Fala muito. O rato é desgaste, é roubo, é cansaço. Só que assim, são vocês muito cuidadosos, indo devagar. Porque assim, já se prejudicaram muito. Então, vai devagar, né? A âncora, que fala de sair de um estado de estagnação, de começar a ter movimento, né? De ver movimento, das coisas começarem a ser mais seguras. A chave, que fala de proposta, de um caminho que abre, uma porta que se abre. A chave é uma oportunidade. A raposa, vocês assim, é o que eu falei, com o pé atrás. Prestando atenção, vendo se é isso mesmo, para não se iludir, né? As alianças, uma parceria aí. Ai, Virgem, que lindo, hein? Os pássaros, aqui mostra as alegrias, tá? De um encontro, de conversas. Eu acho que aqui, assim, se vocês já estão se relacionando, começando. Se vocês irão conhecer essa pessoa, vocês vão se sentir muito livres perto dela ou dele. A árvore, que fala de segurança, de estrutura, fala de algo bonito florescendo, crescendo, né? Ó, o cigano. Gente, Virgem, que leitura! Fim do ano e vocês, ó, arrumam alguém. O cachorro. Parece ser alguém de confiança, independente se é homem ou mulher, tá, gente? E o navio. Alguém que pode estar chegando, né? Pode estar vindo de outro lugar. Alguém que pode morar ali do lado, mas assim, alguém que tá chegando na sua vida, tá? E a serpente. Desejo e paixão, né, gente? A música do Vando Pura. E o chicote. Alguém fala de insistência e persistência. Eu não sei se é da parte dessa outra pessoa, se é da parte de vocês.
Talvez aqui haja um pouco de teimosia, né, da parte de vocês. E esse ciclo que encerra, o fim desse ciclo, para alguns pode ser o ciclo de solteirice, de solidão. Pode ser esse ciclo, tá? Olha, Virgem, não tem muito o que falar, porque assim, vocês vão encontrar alguém aqui. Sabe a música Jota Quest? Encontrar alguém que lhe dê amor? É isso! Vocês vão encontrar alguém aqui que vai lhe dar amor. É alguém que vai querer construir algo junto. Só que assim, vocês vão estar muito racionais com o pé atrás. Errado? Não. Esse seria o certo em qualquer tipo de relacionamento, né? Não se jogar de cabeça e tudo mais. Só que aos poucos você vai ver que não é seguro, seguro, mas assim, que é confiável. Que é uma pessoa confiável. Tá? Ai, Virgem, eu espero muito que se concretize isso na vida de vocês, hein? Se inscrevam no canal, curtam o vídeo, compartilhem. Gratidão!